Isso que eu te pergunto, se me vende à volta, eu disse que eu seja bem feito de casa. Não sei. Já fiz dois vídeos. Já teve duas campanhas esse mês, mas não tem cedo. As revistas, campanha 1, 2, a lista da vendedora. Tá fazendo bastante vlogging na rua, aí fica lá para baixo, mas é só escrever assim, ó. Aí na pesquisa do YouTube, abertura de caixa, Avon, Raquel, os Esteiros. De vídeo de abertura de caixa. Isso é chato porque três campanhas no mês, mas graças a Deus tem pedidos. Tem um cliente nova que nunca comprou. Eles me chamam por um monte de coisa, fiquei até com medo, porque muita coisa que não comendo. Tem que confirmar lá o negócio do suplementar. Se é só os dois que ela marcou, não é mais. Semana do miojo, o pessoal tá andando na rua, mas semana do miojo. Ai, meu Deus, andando com casa horrorosa, com essas músicas horrorosas pra dar suas autorais. Toda hora tem que desligar meu vídeo. Se você tá lá rápido, não sei. Esse um segundo pode dar problema. Talvez alguém nem viu, né? Alô? Tem até o nome dela. Penthouse. Só pra você, ó. Tem casa pra mostrar. Esse é o. É o bucho veríssimo. Tem casa pra vender fazendo isso. Beijo, tchau.